Na primeira semana de prisão de alguns dos condenados no processo do Mensalão, o Supremo Tribunal Federal autorizou o deputado licenciado José Genuíno a deixar a prisão para se tratar de problemas cardíacos. Que avaliação, Mário, você faz da primeira semana pós-prisões de alguns condenados do Mensalão? A gente viu ali uma série de privilégios aos familiares dos presos, visitando eles fora de horário, no dia que eles não poderiam visitar, usando a condição de parlamentar, o que também é meio vergonhoso e mostra como as prisões no Brasil são completamente sucateadas. Eu acho que a confusão toda começou antes ainda, né? Se você for ver aquela sessão que decidiu que eles deveriam começar a cumprir as penas, mesmo com alguns embargos ainda em curso, ela já foi cercada de confusão. O próprio Joaquim Barbosa não sabia se ele poderia de ofício dizer que os embargos infringentes nos casos em que os réus não tiveram 4 votos a seu favor valiam ou não valiam, ficou aquele impasse todo. Ficou-se ali numa situação em que voltariam a discutir aquilo, mas Joaquim Barbosa decidiu que não, que ele próprio expediria os mandados de prisão. Acontece que ele fez isso em pleno feriado, as cartas de sentença demoraram, o juiz da execução penal lá de Brasília ficou vendido no lance, e aí realmente no começo foram cometidas algumas arbitrariedades e as prisões foram muito assodadas mesmo no início. Mas é importante que a gente diga que todo esse choque, toda essa comoção acontece porque são presos especialíssimos, são políticos influentes. Agora, essa romaria de políticos que a gente viu no presídio da Papuda para visitar Genuíno e José Dirceu principalmente. Tem um caráter midiático nessas primeiras semanas, porque todo mundo sabe que TVs, jornais estão ali de plantão em tempo integral, então isso acaba sendo uma janela também para os políticos aparecerem com... afetando toda a sua indignação. Mas existe realmente uma solidariedade, um espírito de corpo que é concreto. Eu acho que além desse caráter midiático, pode ter um aspecto pedagógico nessas visitas. Porque eu acho que os políticos podem conhecer o inferno que é o sistema prisional brasileiro, finalmente. Agora, os condenados estão aí agora por causa de um clamor popular que houve durante esse julgamento. Aqui em São Paulo, no estado de São Paulo e na prefeitura, há 2 casos de investigações com pessoas próximas a cúpulas dos governos, tanto no caso da prefeitura, que é a máfia do ISS, quanto no caso do governo do estado, que é a suspeita de cartel para compra de transporte de trens no estado. São 2 escândalos bem diferentes, né? Pela quantidade de provas reunidas. No caso dos fiscais do ISS, eu já vi um pouco das provas, eu não tenho a menor dúvida que vários auditores fiscais vão acabar presos. Já no caso do metrô e da CPTM, eu acho bem mais complexo. Eu não tenho muita dúvida de que alguns diretores dessas empresas públicas podem acabar preso por conta, sobretudo, de provas internacionais. Estou falando, sobretudo, de documentos enviados da Suíça. Já o pagamento de propina aqui no Brasil, aí eu acho um caso mais complexo, porque você provar propina para político, tem muitos ali caminhos subterrâneos que fazem esse dinheiro desaparecer. E Vera, politicamente, como é que fica a situação do prefeito Haddad e do governador Alckmin? Ambos em muita dificuldade. O prefeito Fernando Haddad foi vaiado durante a semana que passou num evento sobre o Dia da Consciência Negra. Isso veio na esteira do aumento do IPTU, que é uma coisa muito impopular. No caso geral do Alckmin é diferente. O governador tem alguns de seus principais auxiliares no olho do furacão, embora todos neguem as acusações. Alckmin está muito na retranca nesse caso. Ele vive repetindo que não tolera desvios, mas até hoje não se viu uma investigação, por exemplo, similar a essa que o prefeito de São Paulo fez em torno dos fiscais.